bem, gente, me encontro aqui no Museu Inimar de Paula, que graças a Deus vai bem, obrigado. Salve o nosso mecenas Mauro Tunes e salve aqui José Marcílio, que hoje recebe em grande estilo aqui aqueles que têm sensibilidade para a necessidade. Estou me referindo a esse evento aqui hoje, que é a segunda edição do Chefes contra o Câncer. É a segunda vez que a gente participa. Eu queria que você situasse aqui o meu telespectador, dizendo o que vem a ser a CAP e para que se destina esse evento aqui, que esse ano tem um caráter mais nacional. O Paulo, CAP é Casa de Acolhida Padre Eustáquio. O objetivo nosso é atender crianças de câncer que vêm no interior de Minas. Hoje nós estamos tratando de 114 crianças. São crianças que chegam, eu posso dar um exemplo rápido aqui. O que nos impacta mais na CAP é que as crianças demoram 2, 3, 4 meses para descobrir que estão de câncer. Quando chegam no Hospital das Clínicas, ou Santa Casa, ou Baleia, que são nossos parceiros, aí o pai avisa para a mãe que a doença é uma doença grave, é um difícil tratamento. Mas a mãe, normalmente, 80% dos pais falam, nós não conhecemos ninguém aqui, primeira vez que viemos a Belo Horizonte, como tratar essas crianças? Aí que entra a CAP. O assistente social do hospital convoca o nosso assistente social, que imediatamente buscamos a criança com a mãe, ou com o pai, ou com o responsável, que aí, gente, começa uma coisa muito interessante, que as crianças, que eu costumo chamá-las de anjos, que são anjos verdadeiros, eles têm uma força divina. Os pais, normalmente, no primeiro dia, eles ficam numa depressão, numa tristeza profunda, deixando, como a dona Maria me falou recentemente, 10 filhos no interior de Minas. Aí nós entramos com acupuntura, tratamento psicológico, sistema de massagem. É um trabalho muito profundo com as crianças, mas muito profundo com os pais, porque só um pai que já teve filho com câncer, infelizmente, não só na classe classe mais pobre tem câncer, mas enfim, o câncer, eu costumo dizer que é a doença da família. Quando a pessoa tem condição financeira, tem uma estrutura maior. Mas é muito comum, nós temos casos lá de pais que têm 8, 10, 12 filhos no interior. Então isso é um problema muito sério, cuidar desses pais também. O que é o nosso trabalho? Nós damos transporte, 5 refeições por dia, acompanhamento psicológico, acompanhamento pedagógico. Mas não dorme na casa? Dorme lá, dorme. As crianças dormem lá. Todo apoio de teatro, sala de televisão, sala de informática. Tem crianças que estão conosco há 3 anos que têm apoio pedagógico reconhecido pelo MEC, pela Secretaria Estadual de Educação, para a criança não perder o vínculo com a escola. Então, é muito mais amplo. Eu queria até fazer um apelo à comunidade, aos empresários de Minas, gente. Porque das 114 crianças, estamos levantando praticamente 50%. As casas estão em péssimo estado. Nós temos, eu cito o primeiro caso, que é do Manel, que está conosco há 3 anos, que ele volta para casa no interior, mas sempre volta pior para a casa de acolhida, porque não tem um banheiro. A mãe acabou nos falando, com toda humildade, não tem um vaso sanitário, não tem um piso adequado, mora num piso de barro. Então a imunidade é muito baixa. Então a casa de acolhida não é só acolher as crianças. É uma perna mecânica que custa 60 mil, que já são 2. É remédio que às vezes a Santa Casa, através da doutora Filó, nos pede socorro e a gente atende. Então é uma coisa muito mais séria do que se imagina. Esse evento, né, que tem esse formato, encabeçado pelo nosso chefe Léo, ele vem de encontro para um upgrade aí para ajudar exatamente esses necessitados. Né? Sem dúvida, Paulinho. Hoje, se fôssemos fazer tudo, hoje a gente gasta 120 mil por mês. Temos 50% de voluntariado. O resto a gente mantém. Mas eu queria envolver mais a sociedade, mas primeiramente não é pedir só ajuda, é pedir as pessoas que conheçam a casa de acolhida. Porque hoje, infelizmente, tem algumas obras que ficam no descrédito. E para nós é muito mais importante primeiro conhecer para depois ajudar, sabe? Então esse festival hoje, que eu não sei se tem inspiração da dona Lucinha, sua mãe também, mas tem gastronomia e tem uma justa causa, não é isso? Tem, até a casa de acolhida é mantida pelo Instituto Dona Lucinha, que a gente nasceu de um projeto Sopão com a Polícia Militar, que começou há 15 anos. Então, sem dúvida que dona Lucinha está nos inspirando, sim. www.cap.gov.br. E hoje eu vou contar um caso de uma menina de 15 anos que teve amputação, que aconteceu um fato realmente que emociona a todos, que eu vou contar hoje aqui no evento. Parabéns pela sua iniciativa. Obrigado. E esses voluntários aí. São quantos anos a CAP já? Está fazendo 3 anos. Okay. Temos serviço de voluntariado, cap.gov, 3401-8000. Mas, por favor, vão conhecer a casa de acolhida antes de doação. Prazer. Parabéns. Obrigado. Parabéns. Obrigado.
Léo Paixão, paixão pela gastronomia. Bem, hoje aqui no Museu Unimar de Paula é uma degustação que passa também por Volpe, né? Volpe com alta gastronomia, com chefes renomados aí do Brasil afora, é tudo de bom, né? É mil, né, cara? É muito legal. É uma super honra estar aqui e poder reunir essa turma de feras que eu trouxe aí, nossos amigos de outros estados, para cozinhar por uma causa tão nobre, uma coisa tão bonita, né? Eu me sinto privilegiado de poder fazer parte disso aqui. Bem, quais são os chefes aqui? Então, tem o Onildo Rocha, da Paraíba, Manu Bufara, de Curitiba, tem o Pablo Pavon e a Bárbara Verzola, que vem de Vitória. Tem o Paulo Vasconcelos aqui comigo também, de BH. Grande Paulinho. E eu, Léo Paixão. Também tem a Lia Kinderé, que é uma chefe confeiteira, que vem aqui fazer a sobremesa, super premiada. Ganhou o prêmio de melhor chefe confeiteira do Brasil várias vezes. Tudo aí. De bom, mas você esqueceu o principal. O Volpe, claro. Né? Tudo bom, dá um somebody love aí, bacana, né, cara? Fica muito legal. Chique, né? Fica uma coisa diferente. É a exposição que está rolando aqui, vale a pena você conferir aqui no museu. Parabéns, bom trabalho. Obrigado. Obrigado aí. Tudo bom. Obrigado. Saúde. Prazer. Eu acho que as flores sempre são para grandes momentos, né? E a gente, quando está com a mão solta, ela fica assim. E quando ela se une, ela fica forte. Para isso servem as minhas flores, para isso servem as minhas mãos. Para isso a gente serve, para ajudar. É uma satisfação muito grande, porque inclusive o Zé Marcílio, além de ser um cara desde novo que eu conheço, sempre foi uma pessoa muito boa e, além do mais, é meu primo também. Então, um dia ele pediu a Mônica, que trabalha na CAP, para que eu fosse lá conhecer. E quando eu fui lá, eu fiquei muito emocionado. Aí eu falei com ele, ô Zé, ele bancando tudo sozinho. Eu falei com ele assim, essa causa sua é muito nobre. E eu fiquei muito emocionado lá, porque realmente, quem for lá, se emociona. Porque são 111 crianças que ele traz do interior a mais de 100 quilômetros, a um raio de mais de 100 quilômetros de Belo Horizonte. E aí ele dá todo o apoio, não só para as crianças, mas para todos os familiares. E a casa é maravilhosa, ele fez tudo do bolso dele. Aí eu falei, eu vou te ajudar, não com dinheiro, porque eu não tenho, mas com o relacionamento que eu tenho. Aí eu fui levando as pessoas para lá, entendeu? E algumas passaram a ajudar. E eu quero aqui de público também agradecer, entendeu? O pessoal da Globo, da Rede Record, vocês também, todo mundo, que realmente o pessoal viu a importância disso. E eu sempre falei com o Zé Marcílio, que não é visto, não é lembrado. Então a gente tem que divulgar e, se possível, seria importante que as pessoas fossem lá conhecer, porque a causa é muito nobre, entendeu? Eu realmente, assim, quando eu chego lá, eu fico muito emocionado, entendeu? E graças a Deus que as pessoas hoje estão ajudando. A exposição do Volpe está provisoriamente no ateliê, porque por segurança, né? Porque os quadros são um pouquinho caros, né? Então a gente botou ali, aliás, ateliê não, ali em cima, tá? E depois vai descer para cá novamente. Mas o original é aqui embaixo.